Isso foi legal. Olá, eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor. Hoje estamos aqui no sítio Águas Claras para uma prova de trilhas e montanhas e estradão de terra de 21 quilômetros de trilhas numa prova bacana aqui entre Carazinho e Sarandi, no sítio Águas Claras, na Fonte do Segredo. Acompanha com a gente essa prova. Esportiva Esperança na realização. Vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai lá! We'll be right back.
Yep. Vai gravar a folha dele, a câmera. Tá de batedor? Tá de batedor. Ele não é pra essas coisas, né? Vai ser tá lindo, cara. Aquela descidinha ali do peral ali. Tem outra? Não, ali tinha uma hora que eu vou cair. Tudo bem. Aí eu não caí. Pá, que bom.
Corre Professor. Não? Tem um gregário. Para ele que vem com todo o gás para chegar e concluir a sua prova com sucesso, Carlos Adriane Schaefer, guerreiro que se superou e com certeza buscou forças para concluir esse trajeto incrível da prova. 117, que vai concluir seus 21 km, e vocês vão dar o reconhecimento necessário à guerreira. Superando, conquistando.